Celebramos hoje o segundo domingo do tempo do Advento. Dois personagens, duas pessoas nos acompanham muito de perto. Um, o profeta Isaías, que tem aquela bela profecia messiânica que diz até daquele toco esturricado, Deus é capaz de fazer florir de novo, brotar uma flor. E tem uma música muito bonita que o Reginaldo Veloso compôs para essa passagem de Isaías. Eu vou lembrar só o refrão, né? Da cepa brotou a rama, da rama brotou a flor, da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Então Isaías fala desse tempo novo, que até um toco esturricado vai florir, vai brotar uma flor, e é uma mulher que vai nos trazer um menino como sinal de paz, de esperança. Até o lobo vai morar com o cordeiro, o leão vai comer junto com o bezerro, e Deus vai olhar os humildes e os pobres e fará justiça a eles. Quem nos acompanha também no Evangelho é João Batista. O Evangelho descreve João. Diz, olha, naquele tempo apareceu João, não lá em Jerusalém, pregando no templo, não lá, né, na cidade do poder de Herodes, ele vai para o deserto. Né? No deserto não chega nem os decretos do rei, nem as regras do templo, a gente vai nu no deserto. E João só tem uma pele de carneiro, come mel silvestre, gafanhoto. E ele faz um discurso bonito. Ele diz, olha, preparai os caminhos do Senhor, endireitai as suas veredas. Mas ele diz também, convertei-vos. A gente tem que mudar de vida. E o tempo do Advento propõe isso, uma mudança de vida. Só que Isaías, ele é bravo, João Batista, ele é bravo, ele diz, ó, vocês são raça de víboras para os fariseus e saduceus que vêm pedir o batismo. Não adianta pedir o batismo, né? Ele diz, olha, o machado já está na raiz, Deus vai cortar e vai queimar tudo se vocês não produzem frutos. Então a conversão dele é produzir frutos. Só que Jesus, que ele anuncia, ele tem um caminho diferente, não tem esse discurso violento do Batista. Ele fala parábolas para nós. Ele convida a que a gente deixe brotar dentro de nós aquilo que tem de melhor. Tem pessoas que às vezes são brutas, raivosas, mas chega dentro de casa, quer bem seus filhos, se enternece com a criança, ama sua esposa. Então vamos, a gente está vivendo um tempo onde a gente só vê as pessoas como inimigas, xingamos, inventamos coisas, caluniamos. A proposta de Jesus é essa mudança no coração, né? Um coração que se deixa enternecer pela bondade de Deus, que vem nos visitar, não poderoso, humilde como uma criança, num presépio e convidando para que a gente muda de vida, para que nós deixemos brotar dentro de nós o que há de melhor dentro de nós e que a gente faça agora, nesse deserto, um momento de silêncio. Nesse barulheira toda que nós vivemos, um silêncio para ouvir a voz de Deus que vem, que fala o nosso coração, que nos convida a trilhar um caminho novo que é de vida, um caminho novo que é de fazer as pessoas felizes e fraternas entre si, irmãos e irmãs uns dos outros. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.